E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World H64D. Isso aqui é só um vídeo de teste de armamento, pessoal. Deixa eu carregar rapidinho aqui. É só um teste. Foguete. Beleza, a ideia é usar o mesmo alvo ali para fazer o mesmo vídeo, pessoal. Só que dessa vez eu vou ver se eu aproveito mais o armamento. Tô desperdiçando demais. Espera aí. Foguete. Armado. Beleza. Fora de alcance, fora de alcance. O alcance é para cima e para baixo. Bora lá. Vê se aproveito mais os foguetes agora, fi. Ah, também tem pouco, né, fi? Pera aí, vamos disparar a V4, um C2. Vai economizar a munição. A crise tá feia, tem que economizar até a munição, fi. Nossa senhora, pera aí, só colocar a potência aqui. Vídeozinho curto, pessoal, que não é tutorial, são testes. Aquele famoso teste pra esse, teste pra aquele. Bora, alinha. Agora melhorou. Tá rápido demais, é por isso que eu tô errando, filho. Pera aí, pessoal. Tá baixo, tá baixo. Uhul! Pode atirar, parceiro. Aproveita, ó. Que esse aqui ainda não tem danos. Os danos ainda não estão habilitados até, então. Vamos aproveitar, filho. Quando eles habilitar isso, qualquer tirinho vai arranhar a lataria. Mais longe, mais longe, mais longe. Se tem de foguete é uma piada. Eu já vou falando. Nunca gostei. Pra mim é um desperdício de munição. Pera aí. Fazer uma virada suave aqui. Se é que pode chamar isso de suave, né? Vai. Alinha. Alinha. Opa, alinha. Obrigado. E olha que eu já tirei duas vezes, hein? À distância. E não tô acertando. A queima-roupa. Coitado do soldado. Acabou o foguete? Pelo menos o soldado tá atirando na gente. Beleza, beleza. Opa, diminui essa potência aí, filho. Pera aí, pessoal. Só fazer uma virada aqui 360. Ixi. Pera aí, pera aí. Vai errado. Aqui não vai, não. Tá desalinhado demais. Pra direita. Opa. Op, pra direita. Acabou o foguete. Ai, ai, ai. Pera aí, pegar espaço. Espaço. Sempre é o espaço. Espaço pra trabalhar, pessoal. Pera aí. Vou ter que terminar com o canhão de novo. E trouxe a mesma carga de foguete, velho. Mesma carga de foguete.
Certo, bora lá. Ainda bem que eu tô me divertindo, o que importa é isso. Nossa senhora, filho. Fazer o quê, né? Pera aí, pessoal. Ei, ai, ai. Sempre volta pro ganhar, né, filho? Ai, ai, ai. Pronto, tá funcionando. Sempre volta pro ganhar, filho. Ah, mas ali é por causa da distância, né, pessoal? Tem que dar uma colherzinha de chá pra nós. Pera aí. Tem que dar uma colherzinha de chá pra nós. Bora lá. Uma distância dessa, se eu tivesse lá na frente, você atirava, ó. Morre, coisa ruim. Pronto, resolveu a fatura, pessoal. Tem que treinar mais, fi. Nossa senhora, fi. Soldadinho morreu e tá só em pé ali, fi. Ai, tá ferido. Pera aí, velho. Deixa eu resolver a vida dele ali, pessoal. Ele tá querendo ir pro céu. Pera aí, pera aí, pera aí. Pera aí, deixa eu ver se eu pego ele ali. Vira, amigão. O pedal não tá dando conta. Pera aí, vai no manche. Deixa eu ver se eu vejo ele. Ele tava ali na estrada. Pera aí, não tô vendo, não tô vendo. Esse canhão aqui não é pra isso. Pera aí. Tô vendo um pontinho preto ali. Pera aí, eu acho que é ele. Deixa eu ver, um pontinho preto, bem devagar. Ele não tá atirando, significa que ele tá ferido. Então, pera aí, deixa eu ajudar ele. Deixa eu ver se é ele. É ele sim. Pegou? Pegou não, filho. Pegou ou não pegou, filho? Infante. Morreu, filho. Morreu, morreu. Olha lá, agora morreu. Ixi, olha lá. Até travou a tela. A tela travou, filho. Pera aí, pessoal. Deixa eu treinar um negócio aqui. É, realmente. Atirar nessa posição aqui é foda, filho. De frente até que é mais fácil, mas de frente. É, mas de frente até um qualquer um atira, né, fi? De frente qualquer um atira. Quero ver atirar do lado assim, ó. Com essa porra tremendo, olha lá, ó. É questão de velocidade, pessoal. Isso é certeza. Pera aí. Ó. Pronto, chega, chega, chega. Já deu 9 minutos. Cruz credo, filho. Desculpa aí, pessoal. Era só um teste. Era só um teste. Desculpa aí. DCS World H64D. Só fazendo um testezinho, pessoal. Ainda não dá pra fazer tutorial, não. Todo mundo pode estar fazendo teste. Pera aí, só estabilizar a estreia aqui. Fica aí, filho. Obrigado, esquece de dar joinha e compartilhar o vídeo não, pessoal. Valeu, fui!